Fala, cambada! Aqui é o Eliovski, galera. Hoje nós iremos conhecer um game que eu tô muito ansioso, chamado Frostpunk. Isso mesmo, a gente tem que controlar recursos e construir uma cidade em volta, acho que de uma fornalha, alguma coisa assim. Vamos conhecer o game e bora comigo acompanhar essa gameplay. Eu estou jogando o game no PC. Não sei se tem para outras plataformas, mas para PC com certeza tem. We roam the still, cold world. No horizon in sight. The rulers of old, stripped of pride and glory. It feels as yesterday we were turning the wheels of progress. Until the frost stopped it all. Suddenly, without a warning. When tides had changed, they changed for all of us. No matter wealth or class, we've lost our world to snow, and with it, our last traces of humanity. We bid farewell to plenty, and for those who remained came the time to adapt. We decided to leave our homes and head north. We roamed for weeks, maybe months, leaving behind all the things we once believed had made us. It was hope. Pushed us forward. Slowly. Step by step. We knew the cost of our journey. We paid the price. 100 times. Finally, the time has come to build the last city on Earth. Caraca, que introdução top, hein? Gostei, vamos ler. Um novo lar. Nós fugimos de Londres e cruzamos o mar para alcançar o gelado norte. No caminho, nosso comboio foi atingido por uma nevasca e acabou se dispersando. Alguns de nós conseguiram alcançar o lugar desse gerador, encontrando o congelado e abandonado. Eu acho que não tinha o assento, a fonte, então zoou a fonte aqui, ó. Porque não há ninguém aqui. Será que nenhum de nós sobreviveu à nevasca? Será que há outros de lá fora? O que quer que façamos, devemos esperar pelo pior. Agora que um mundo como nós conhecemos desmoronou. Isso aí, nós precisamos sobreviver. Bora lá. Jogo bonito, né? Tá, então a gente tem que sobreviver ao meio da nevasca aí, ó. Lute contra o frio. Nós precisamos fazer o gerador funcionar. Ele fornece calor e energia a outras construções. Sem isso, nós morreremos congelados. Estoque algum carvão e liga o gerador. Ok. Onde a gente acha carvão? Lute contra o frio. Estoque algum carvão e liga o gerador. Tá bom. Controle de câmera. Beleza, a gente não vai ver isso daqui. O que é isso aqui? Carvão? Depósito de minério de ferro. Legal. Pilha de carvão. Isso a gente quer. Dá pra gente girar a câmera, ó. A gente vai mandar nossos trabalhadores, é isso? Tem que ser 15 trabalhadores. A gente não tem tudo isso. Vamos mandar 7. Entendi, vou mandar menos, vai. Vou mandar uns dois engenheiros. Não temos engenheiros? Tá bom.
Vai. Ó a galera indo aqui, ó. Eu mandei tudo pra uma pilha só, né? Eu devia ter... Tá bom. Tem mais aqui, né, ó. Caixa de madeira. Escombros de aço. Pilha de carvão. Dá pra gente aproximar pra ver? Dá. Caramba, tá... Tá tudo com neve mesmo, ó. Vai, galera. Pega os carvão aí. Descontentamento. A galera tá meio triste aqui com nós, hein. Com a gente. Falta de abrigo. Calma que a gente vai conseguir. Aí, já estão levando carvão já, ó. Olha aqui que bonitinho. Levando um saquinho de carvão. A gente tá meio num buraco, né? E aí, galera, estão levando? Não há teto sobre nossas cabeças. Calma, moça, a gente vai resolver esse problema aí. Capitão, pessoas estão compreensivelmente preocupadas com a falta de abrigos. Eles estão ficando doentes por dormirem do lado de fora nesse frio terrível. É melhor fazermos algo a respeito disso. Vamos fazer isso. Responder assim com ele. Lute contra o frio, beleza. A gente precisa primeiro acender isso aqui, né, não? Tá, vamos esperar todo mundo voltar. Forneça abrigo pelo menos para metade de seus cidadãos. Cidadãos. 40. A galera tá tudo ali no frio, ó. Tá gelado, né, mano? O que que é isso aqui? Armazém. Carvão, madeira, aço. Beleza, conseguimos quanto aqui de carvão? Uma palavra de conselho, a sabedoria do povo. Capitão, ao lidar com exigências, lembre-se disso. As pessoas geralmente procuram pelas soluções mais rápidas e não pelas melhores. Cara chato, velho. Apressado, calma. Você não precisa concordar com tudo que pedem. Se você consertar o problema da sua maneira, está bom. Obrigado. Caramba, a galera tá pedindo coisa, hein, mano. Aquecimento está desligado. Calma, a gente já vai ligar o aquecedor. Precisa de... as coisas aqui, ó. Lute contra o frio. Será que a galera já pegou tudo? Já. A galera tá pegando carvão ainda. Queria acender pra eles, mano. O que que falta? Tamo quase, hein? Acendemos? Aí, ó. Tamo indo. Ó. Tá aquecendo a galera aqui, ó. Menos 20 graus, cara. Caramba. Você precisa de 6 unidades de carvão para ativar este nível de vapor. E se a gente desligar? O nível de temperatura com todas... Opa! Com todas as zonas de calor, 100% consumo de carvão. Caraca! Doença? Como assim doença, cara? A gente não quer nada de doença aqui, não. A gente quer deixar todo mundo bem. Tá, tem um doente mesmo. Ou Harper está doente. Risco muito baixo de adoecer. Não vai adoecer não, mano. A gente vai te ajudar. De alguma forma. Cara, ele tem filho, mano. E tem uma cônjuge. A Jana Harper e a Beatrice Harper. Não, a gente vai ajudar. Vai ajudar os aldeões aí. Tá, a gente ligou e estocou com carvão. Vamos estocar os carvões então. Aqui ainda tem pilha de carvão? Tá, vamos pra outro lugar então pegar carvão. Vamos mandar... Não fiquem descontentes comigo não, mano. A gente tá tentando. É, ó, pelo menos o bagulho tá ligado já, né, cara? Vai. Tenda. Vamos construir a tenda, então, vai. Pra eles ficarem mais tranquilão. Duas tendas? Três tendas, vai.
Estamos sem madeira. Calma que a gente vai atrás daqui a pouquinho. Vamos construir primeiro. O que que tem aqui? Escombros de aço. Escombros de madeira. Quem pode ir atrás pra gente? Vou mandar 10, né, mano? 10 tá bom. Pode ser 10. E 2 engenheiros. Vai. Mandei? Consegui mandar? Outro dia, outro turno. Bem, essa é a vida. Essa é a vida, moço. Mexam-se, companheiros. Ainda há muito trabalho a ser feito. Caraca, fez um barulhão aqui, mano. Uma palavra de conselho. Escassez críticas. Crítica. O número de doentes está subindo. Não temos materiais suficientes para construir um posto médico. Talvez o impulso e o esforço pudesse ajudar a coletar nós. Vamos fazer isso, cara. Agora, pra você. O que é isso daí, meu irmão? Turno de emergência. Tá, vamos aí. Quem que pode me ajudar? Sancionar. Sancionamos. Ó. A galera tá descontente. Outro turno de trabalho. Por favor, mano, ajuda a gente aí. E aqui? Aqui não conseguiu ir, né, mano? Trabalho, trabalho, trabalho até morrer. Nossa, não precisa trabalhar, trabalhar até morrer não, mano. Vamos apenas trabalhar sem morrer. Pra gente poder ficar bem. Beleza, vamos esperar eles terminarem de pegar o carvão e eles vão extrair a madeira. É isso, né, mano? E aqui, dá pra mandar também? Máximo não, vamos mandar menos, né, mano? Escutei um barulhão, mano. Espero que não seja monstros também, né? Acho que esse jogo não tem, né? Vamos mandar... 8 trabalhadores e um... E um engenheiro, vai. Beleza, mandamos também. Pra pegar esse aço aqui, ó. Porque pode ser útil pra gente, né? O que que é aqui? Carvão. Carvão a galera já tá pegando aqui em cima. Aqui que é carvão também. Tem bastante carvão, hein? É, tem que manter esse negócio aqui ligado, né, mano? Aceso, no caso. Consumo. Eita. Tá bom, tá bom. O que mais dá pra gente construir aqui? Pessoas não, saúde. Posto médico. A gente podia construir o posto médico, né? Mas precisa de muita coisa. Comida. Caraca, a gente tem que cuidar de todos eles, né, mano? Depósito de recursos, coleta, posto de coleta. Tecnologia, oficina. Tá, acho que ainda a gente não consegue, mas tá quase conseguindo aqui, ó. As barraquinhas, pelo menos. Ó, a galera já tá pegando nosso depósito de madeira aqui, ó. Caixa de madeira. Boa, galera. E aqui na nossa vizinhança? O que que tem? Nada, só gelo. Eu... As barraquinhas já estão sendo construídas. Ó, o moleque pulando aqui, ó. Pula isso. Será que a gente vai enfrentar alguma nevasca? Porque se sim, tirando essa que já está acontecendo a menos 20 graus, a gente tá ferrado, né, mano? Beleza. O que que mandou a gente pra cá? Comida? Cara, nossa comida tá acabando. Na verdade, não tem nada de comida, né? O que que tem aqui? Carvão. O que que esses caras vão comer, mano? Gelo? Escombros de aço. Tá, mas pelo menos a nossa fornalha já está ligada, né? Estoque algum carvão. Tô tentando, cara. Os caras estão indo lá buscar, ó. Estão chegando aqui agora, ó. Meu carvãozinho nas costas. Aqui a galera tá pegando madeira. A esperança tá diminuindo. Que triste. Economia. Não temos nada de economia. Cara, opa, dá pra gente construir oficina já, hein? Vamos construir oficina já, porque... Oficina já é bom, mano. Talvez seja, né? Sei lá. Na verdade, a gente deveria construir a saúde, né? Ó, vacilamos aqui, hein? Precisamos de madeira pra construir oficina. E aí, você já jogou esse game? Se já jogou, já deixa aqui no comentário pra eu saber se esse game é bom mesmo ou não. Eu tô gostando. Lidar com recursos é uma coisa complicada, né? Ainda mais quando a gente tem que gerenciar uma galera aí. E tá frio pra caramba, ó. Menos 20 graus. Cara, eu devia ter construído a saúde, né? De madeira. O que que é isso daqui? É madeira também. Eu vou mandar alguém lá já buscar? Vou mandar, ó, 5 pessoas. 5 trabalhadores.
Livro de lei, economia. Olha lá, opa, já liberou alguma coisa aqui pra gente, hein? Árvore de tecnologia. Ah, por causa da oficina. É, então, ó, ponto de vapor. Dá pra gente construir muita coisa depois. Ainda não tem nada liberado pra gente. Exploração e indústria. Caramba, dá pra gente construir muita coisa. Recursos. Bombeador de carvão. Isso vai ser bom, hein? Comida e saúde. Aí, ó, vamos empregar os engenheiros aí. Vamos colocar, sei lá. Vou colocar 5. Não, 3. Tá bom, a gente só tem 3. Vamos colocar 1, então. Porque a gente não tem toda essa galera, não, né, mano? Farol. Não tem mais nada. Beleza. Vamos continuar fazendo o que a gente tá fazendo aqui. Vamos terminar essas duas missões aqui primeiro, né? Forneça um abrigo pelo menos a metade. Deixa eu ver se dá pra gente construir mais. Tenda. Aí, vamos fazer mais 3 tendas aí. Não sei se vai dar pra metade, mas... Construindo ruas. Caraca, a galera tá construindo ruas aqui, mano. Beleza. Acho que é isso, né, mano? Estoque carvão. Ainda a gente não conseguiu estocar o carvão, hein? Mas a galera tá indo lá buscar ainda. Tá voltando vazio? Mas por que tão indo e tão voltando vazio? Vocês estão de brincadeira comigo, né? Tem que voltar cheinho, mano. Nossa, coloquei muito engenheiro aqui, né? Vamos diminuir. Vamos colocar mais trabalhadores. Nossa, descontentamento subiu, hein? Caraca, velho. Desculpa, galera. Turno de emergência, mas a gente tem que construir as coisas aqui, ó. Como é que tá a nossa fornalha? Eita, por que que mandou a gente pra cá? Funcionando. Tá funcionando, a gente percebeu. Não, vamos desligar não, mano. Deixa aceso mesmo. A galera tem que ficar bem. Senão eles vão ficar descontentes comigo. Forneça abrigo. Pô, a gente tá tentando, cara. Tá aqui, ó. Sendo construído, ó. Já tá tudo com nevinha, já. Que isso daqui piscando? Não há moradores. Pô, então morem aí, pô. Aproveitem. Tem que conectar as ruas ao gerador. Entendi. Vamos conectar, então. O que que falta pra conectar? Rua não que tem... Tá, eu vou tentar conectar, né, mano? Não, não vamos desmontar, não. Vamos deixar assim mesmo. Será que dá pra gente desmontar, então, essa rua? Opa, cliquei na senhora que tava ali. Desmontei a casa. Não. Como é que eu cancelo? Deixa assim, mano. Não vai desmontar a casinha, não. Queria mexer na rua, mas não tô conseguindo. Aqui, ó. Cara, não tem madeira pra construir. De madeira, galera. Vai. O que que tem aqui? Depósito de carvão. Estamos quase terminando uma missão aqui embaixo, hein, mano. É, a gente precisa construir as ruas. Só que já anoiteceu. Por isso que eles não querem trabalhar agora. Mas beleza, pelo menos eles... Oh, aqui, tem um cara voltando aqui de carvão, ó. Carvão acho que vai dar, hein. Lute contra o frio. A gente vai terminar essa missão. Muito bom. A fornalha tá funcionando. É, a gente só conecta as ruas aí e já finaliza essa... As tendas deles também. Bom, muito bom. Aí aumenta a esperança e diminui um pouco o descontentamento, né? Porque a gente não quer ninguém descontente na nossa aldeia. Gelada.
Carvão chegando, ó, 144, 144. Aqui a gente usa também o carvão pra fornalha, né? Então tem que ter bastante carvão. 145. Eles vão trabalhar muito, coitados. 146. 50 sem moradia. Não, vai ter moradia sim, cara. Aguenta aí. 11 doentes. Caramba, a galera tá deitada aqui, mano. Que triste. Ah, mas tá quentinho, né? Porque tá na frente da fornalha, ó. Aí, já acordaram. Agora vão todos trabalhar. Isso aí, galera. Vamos lá. Vamos para o progresso. Eu preciso aguentar. Pessoas dependem de mim. Sim, Edmund, por favor. Nate Harper, mexa-se, companheiros. Ainda há muito trabalho a ser feito. Por favor, colabore. Alguém mandou alguma coisa aqui, ó. Uma palavra de conselho. Escassez de recursos. Estamos ficando sem recursos. Nossas necessidades são grandes e só crescem a cada hora. Para lidar com isso, podemos aprovar uma lei que permita estender as horas de trabalho. Agora não, cara. Depois a gente faz isso. Vocês já estão trabalhando demais. Eu não quero estender a hora de trabalho de ninguém. Agora eu quero que vocês terminem a casa de vocês. Será que agora eu consigo mexer na rua? Ainda não consigo mexer na rua, hein? Ou eu consigo? Estamos sem madeira. É, a gente precisa de pegar essas madeiras aqui. Madeira é prioridade agora. O carvão já foi. Estamos quase terminando, ó. 153. 52. 53 agora. A galera tá voltando, ó. Que isso, hein? Minério de ferro. Ô, louco, fez um barulhão aqui, mano. Não vai desligar esse negócio não, né, mano? O gerador. Não, tá ligadinho, bonitinho. A gente vai ter que chegar até aqui, né? Tá. O importante é fazer estoque. Aí a galera foi buscar madeira. O que é isso daqui? Escombros de aço. Escombros de madeira. Isso aí, galera. Vamos junto conseguir construir a nosso abrigo aqui. Ficar tranquilão contra esse frio gélido que nos corrói por dentro. E vamos todos ficar bem. Eu acho. Não, a gente vai sim. Bota fé que vai dar pé. Galera indo buscar carvão. Tudo cansado já. Eu preciso fazer alguma coisa médica, né, mano? Tô com dó dos caras. Saúde. Ainda não consigo construir o posto médico, porque eu tenho que terminar as ruas. E preciso de muita madeira. Preciso de 25 madeira. Onde eu vejo mais madeira? A gente tem 23 de madeira, ó. 162 de carvão. 161 de carvão. Isso é bom. Aço, a gente tem 36. O que é isso daqui? Núcleos de vapor. 1. Comida. Alimentos crus. E rações. O que, que é isso? Carvão. Pilha de carvão. Aí, ó. Carvão, madeira, aço, madeira. Aço de novo. Então... É, ainda não consegui achar comidas, não. Ó, a galera tá pedindo com... Ó, um faminto. Cara, não sei o que dá pra eles comer, não. Tô triste. Tá, o nosso... O vapor tá ligado, né? Tá ligado. Carvão ainda tem, ainda pra caramba pra pegar. 168 de carvão, hein? Madeira, 48. Será que dá pra terminar as ruas? Cadê as ruas? Acho que agora deu, né, mano? Olha lá. Terminamos uma rua. Já era madeira. Cara, vai muita madeira nesse negócio aqui, cara. É isso, né? Será que vai dar certo? Sei lá, mano. Tamo tentando. Promessa de abrigo cumprida. Conseguimos terminar nossa primeira missão, cara. Isso já ajuda, né? Aí, ó. Descontentamento abaixou. Tamo feliz. Minha equipe tá feliz. Os meus amigos de... De aldeia. Muito obrigado, galera, a todos pela compreensão aí, ó. Trabalhando duro pra nos manter vivos.
Isso é o mais importante. A união faz a força. Faz açúcar também, mas a união faz a força. Muito bom. Falta só agora a gente terminar essa missão aqui, ó. De conseguir o carvão. 174 de carvão a gente tem. Provavelmente não é nesse dia, ó. A sombra já tá vindo, logo logo escurece. Tem lugar pra gente ver a hora? Tem 4h40 da tarde. É isso? Acho que não, né? Tá muito rápido. Tempo de trabalho, ó. 17 minutos. Caramba. 176. A gente precisa de muito carvão, cara. E comida, né? 14 com fome. O que eu dou pra eles comer? Cara, não sei o que dá pra eles comer. Pô, a galera tá brava? Tão vaiando aqui, mano. O que tá acontecendo? Por que eles tão bravos, mano? Vão falar que tá bravo comigo, ó. Protesto sobre a moradia. A falta de abrigos cria revolta. Cara, tô fazendo. Vocês têm que ter paciência comigo, mano. Capitão, uma multidão raivosa está protestando. Leva o limite pela falta de abrigo prolongada. As pessoas exigem que você lide com o problema imediatamente. Eu proverei abrigo para todos. Eu proverei melhor moradia. Vamos provar isso. Aí, então pegamos mais uma missão aí, ó. Fazer casas. Vamos lidar, fazer casas. Posto médico. Primeiro um posto médico, né? Porque eles merecem um posto médico. E agora sim, casa. Tenda. Vamos fazer casas pra todos. Ó, tem casa pra caramba agora pra todo mundo, mano. Só vocês trabalharem aí, ó. E parar de encher... de ficar bravo comigo. Cara, o carvão. Primeiro o carvão. Vamos terminar essa missão de carvão. E terminar os abrigos aqui. Aí vocês não ficam tão bravos assim. E ficam bem felizes e contentes. E morem... perto dessa fornalha felizão. Que é assim que eu espero. Pô, um jogo muito legal. Gostei, tô gostando pra caramba, viu? Não sei o que vocês estão achando aí. É um game massa. Eu sou péssimo em manusear recursos, em gerenciamento de recursos. Mas eu prometo pra vocês que tentarei fazer o meu melhor. 164. Tá baixando meus carvões, hein, cara? Eu queria só deixar eles grandes. Deixar o estoque aumentar. Mas tá baixando. É, no, eu já percebi isso. Anoiteceu, a gente perde carvão pra caramba. Porque faz todo sentido, né? Porque a gente tem que deixar o pessoal aquecidinho de noite. Tá bom, tá tudo de noite aqui, galera. Tá tudo descansando, né? Justo, merecidos. Alguns deles estão já dormindo em suas casas, em suas cabanas. Mas a maioria já tá na rua, ó, trabalhando. Cara, carvão. Carvão caiu drasticamente. A gente precisa de carvão, mano. Outro dia, outro turno, vai. Carvão, galera. Bom trabalho. Olha o carvão. O que é aqui? Pilha de carvão. Vamos mandar a gente aqui também. Vai que a gente precisa terminar essa missão de carvão que faz tempo que tá aí aberta, hein, mano. Uma palavra de conselho. Acho que eu já falei isso, né? Trate os doentes graves. Uma de nossas pessoas está gravemente doente. Se você assinar a lei de tratamento radical, os doentes graves serão tratados em postos médicos. Mas como resultado poderão passar a Nossa, por amputações arriscadas. Uma alternativa é aprovar a lei de manutenção da vida para manter os vivos até construirmos uma enfermaria. Claro, vamos ver isso agora, mano. Tratamento médio radical. É, vamos, né? Tomara que ajude as pessoas aí. Não vai cortar não, moça. Vai ficar tudo bem. Ao menos estaremos salvos... salvando vidas, isso mesmo. Vamos pensar positivo aí que vai dar tudo certo. Nosso carvão ainda continua diminuindo. Muito frio. Está ficando frio a cada dia. Sim, mas vamos lá, galera. Nossa, menos 40. Caramba. Agora ficou punk, hein. A gente não conseguiu terminar a missão ainda de... Toda vez que berra, vai quando vai... Alguém vai falar comigo, quer ver? Ainda não. Tô preocupado com o rango, cara, ó. Todo mundo com fome. Eu não sei o que fazer pra eles comerem. Comida. Eu preciso construir uma cozinha. A gente precisa de muita madeira, cara. Tem galera pegando madeira aqui? Caixa de madeira, tem. Beleza, né, mano?
O que é aqui, carvão? Aqui eu não consigo mandar a galera não, porque acho que tá muito longe, né, pra eles. A gente precisa de muitas pessoas catando carvão pra gente terminar essa missão do carvão. E ainda a gente não conseguiu, lute contra o frio, terminar essas casinhas. Que eu acho que já a maioria tá quase terminada. E pegar madeira, né, porque madeira é o que mais a gente precisa aqui. O que, que tem aqui? Aqui é outra pilha de carvão também. Só que caiu pra caramba drasticamente a... É, eles estão com frio aqui, hein, cara. Você precisa de 12 unidades de carvão para ativar este nível de vapor. A gente tem, pô. Tem não? Consumo. Beleza, a galera continua pegando coisas aqui pra gente. O que, que é isso? O que, que é isso? Queimadura por frio. Entendo. É, a galera se queima mesmo nessa época. Disfarçando, né, mano? Carvão, 175. Vai, galera. E aqui, acabou? Nossa, a gente limpou os carvões aqui, hein? Vou mandar mais pra cá. A gente precisa pegar todos esses carvões. Deixa eu ver se a gente já consegue construir a cozinha. Cozinha. O que mais que dá pra gente cozinhar? Cozinhar não. Criar. Só isso, né? Pô, mas já estamos bem, hein? Construímos várias coisas aqui e vai terminar, pelo menos, deixar eles com menos fome, né? Nossa, eles estão muito descontentes comigo. Estão com fome, assistência médica ruim, frio em casa, falta de abrigo. E caramba, hein? Pô, eu juro que eu tô tentando, cara. Tenda. Que isso, né, mano? Beleza. Deixa as ruas aí que a gente vai construir uma hora ou outra. O carvão tá quase, hein? 98, 99. Já era. Conseguimos estoque de carvão. Muito bom. Comida, o gerador. O gerador ressoa com um calor confortante, mas não devemos dar por garantido. Se o gerador desligar, a cidade morre. Esteja sempre... Esteja atento às reservas de carvão, com certeza. Agora a comida, não haverá cidade se morrermos de fome. Garanta uma forma de fornecer alimentos crus e construa uma cozinha para preparar refeições. Já estamos fazendo, estamos adiantados nisso, hein? Fica a missão aqui, ó. Precisa de leitos. Capitão, algumas das nossas pessoas serão recuperadas com o crescente número de doentes não tratados. Estão pedindo a você que cuide desse problema. Eu abrirei um novo posto médico. Eu farei isso mesmo, porque posto médico é o que eles precisam. A gente vai abrir mais um. A gente tem um aqui, cara. O que, que tá precisando? Como assim quebrada? Se a gente fez aqui, ó. Construímos abrigo. Vamos mandar 3 trabalhadores, né? A gente não sabe. Geral. Não, vou mandar todo mundo. Não. Tá bom, só assim. Beleza, 24 horas. Tá bom, vamos mandar tudo, vai. O que eles querem? Tá inoperante o nosso... Por que tá inoperante? A gente fez tudo bonitinho. Nossa, olha o descontentamento ali, ó. Só crescendo. Oi? Muito frio. Esta construção deve estar, no mínimo, amena para funcionar. Caramba, cara. O que a gente faz pra aumentar, então? Bom, pessoal, acho que é isso, né? Já deu pra gente trazer um pouquinho desse game pra vocês. Frostpunk. Um jogo de gerenciamento de recursos. Gostei pra caramba. Nosso descontentamento tá super alto aqui, ó. Mas a gente vai ajustando isso com nossas futuras gameplays, belezinha? Já peço pra você se inscrever aqui no nosso canal do YouTube, se você não for inscrito, assim você ficar por dentro de todos os games que eu for trazer pra vocês. Curta e compartilha esse vídeo. Falou, tamo junto e fiquem bem.